caçar, botar cadeado. Aquele limãozinho, ó, caçar o ouro.
Olá, meus amigos do canal Natanael Pescador Artesanal do Amazonas. Tudo bem com vocês aí, pessoal? Eu espero que esteja bem com todos vocês. Hoje, pessoal, eu vim aqui mandar aquele salve para vocês aí no canal do Natanael Pescador Artesanal, beleza? Falei para vocês, estou cumprindo com vocês que o salve que eu disse que ia mandar para vocês. Não sei até onde meu vídeo chegou, mas eu vou falar para vocês aí até onde ele chegou, beleza? Então é isso aí, pessoal. Hoje eu vou fazer um frito, já tem um peixe lá na canoa que eu já pesquei já. Vou fazer nesse local aqui onde eu estou aqui mesmo, fazer aquele fritão. E já peço de vocês que já se inscrevam no canal, aqueles que não são inscritos já. Deixa o seu like, comenta, compartilha o vídeo aí para o fortalecimento do canal, tá? E aqueles que já são inscritos também, já deixa o likezinho aí, já deixa aquele comentário maroto, beleza? Então é isso aí. Bora para o vídeo, e já está entardecendo já também, né? Hoje eu vim meio tarde, já são aproximadamente umas 4 horas já da tarde, tá? Então é isso aí, pessoal, fazer esse vídeo maravilhoso para vocês, beleza? Então, vamos para o vídeo. Olha aí, pessoal, o peixe de hoje, ó. Tá vivinho ainda, ó. Pescado quase ainda agora, olha aí, ó. E vai já pro frito.
Agora, pessoal, passar aquele sal aqui na... Passar aquele salzinho aqui no peixe, tá? E vão vendo aí. Vão vendo aí, pessoal. Passar aquele salzinho no peixe agora. Agora sim, pessoal, vou botar aquele óleozinho aqui. Tá esquentando aqui o cabestinho, ó. É isso aí, pessoal. Já vai deixando aquele like, comentando, compartilhando aí o vídeo aí pro fortalecimento do canal, tá bom? Valeu. Vamos, vamos. Antes de deixar o salve pro pessoal aí, moçada, eu vou botar o peixe aqui pra ir fritando aqui. Daí eu vou mandando salve pra vocês aí, beleza? Então vamos lá. E aí, ó, só o milho da pipoca aí, ó, fritãozão daquele, só o luxo. Isso aí não é pra mim não, isso é pra vocês, hein, pessoal, beleza? Bora arrochar, né? Aqui, pessoal, tá o salve da galera aí, tá bom? O primeiro salve que eu vou mandar aqui, enquanto nosso peixe frita aqui. Primeiro salve que eu vou mandar aqui pro meu amigo Paulo Saito e São, lá de São Paulo, tá, pessoal? Paulo Saito é um dos meus inscritos aí, que todo vídeo aí tá lá, né? Tá dando aquela força aí pra mim, tá? Quero também mandar um salve também para Jeremias de Quari, Amazonas. Jeremias, um salve para você aí, um abraço, meu irmão. Deus abençoe aí, tá? E o outro também, outro salve vai também para o meu amigo Jefferson Luciano Franza, lá de São Paulo também, tá, moçada? Lá de São Paulo. Um salve para você, meu irmão. Jefferson. Jefferson Luciano Franza, tá? Lá de São Paulo também, tá? E tô mandando aqui um salve pro meu amigo Ney. Ney, lá de Beruri também, tá? Nosso amigo Ney aí tem um canal também lá no YouTube, tá, pessoal? Se vocês quiserem dar uma passadinha lá. Ney do Beruri, lá o nome do canal dele, tá bom? É isso aí, meu amigo Ney. Bora arrochar o carazão aí, Ney, ó. Só o top. É isso aí, daqui a pouco eu mando um salve pros outros amigos aí, tá bom? Valeu!
Só o ouro, pessoal, tá ficando aí, ó. Só o luxo. Se você tá gostando do vídeo aí, já deixa aquele like, comenta, compartilha, tá, pessoal? Para que o YouTube venha dar aquela força pro meu irmão. Valeu! É isso aí, pessoal. Mandar aqui mais um salve aí para mais uns quatro aqui, tá? Agora eu vou mandar um salve aqui para Leila e Emiliano. São daqui de Manaus, aqui do bairro da Betânia, tá bom? Um salve para vocês aí, meus amigos, tá? Forte abraço para vocês aí, que vocês continuem comigo aí nessa jornada, beleza? É isso aí. Também quero mandar um salve para o meu amigo Eliézer, do Anamã. É isso aí, meu parceiro, Eliézer. Lá de Anamã, daqui do Amazonas também, tá? O Eliézer tem um canal aí também, pessoal. O canal Eliézer Amazonense, tá? Deus abençoe você aí, meu irmão. Quero mandar aqui um salve também para Adriana Carvalho, de Santa Catarina. É isso aí. Adriana Carvalho, lá de Santa Catarina, é uma das minhas inscritas aí também, que tá sempre tá dando aquela força aí também. Tá, um forte abraço para você aí, minha irmã. Deus abençoe também, tá? E vai aqui um salve também pro meu amigo Raimundo Oliveira, daqui de Manaus também, tá, pessoal? Raimundo Oliveira daqui de Manaus também. Deus abençoe ele também aí, tá? Um forte abraço. É isso aí, daqui a pouco eu falo o nome dos outros. É isso aí, pessoal, o negócio já tá bom aqui, já, ó. Passar o ouro aqui, beleza? Vamos tirar aqui. Olha aí, ó. Olha aí, pessoal, como ficou aí, ó. Só o ouro ficou aí, ó. Olha aí, pessoal, como ficou aí, ó. Três carazinhos aí, ficou só o luxo. É isso aí, pessoal, bora arrochar. Bora, bora. Olha aí, pessoal, ó. Aquele limãozinho que não pode faltar. Só esqueci foi a pimenta, ó, pessoal. Eu saí meio apressado de casa, esqueci a pimenta, mas não tem problema não. Beleza? O limãozinho já tá aqui. Vou tirar esse chapéu aqui, que eu não gosto de quando eu tô comendo alguma coisa tá com o chapéu na cabeça, pessoal. Olha aí, ó. A farinha daquela bem amarelinha, ó. Só o ouro aí, ó. Agora é o seguinte, pessoal. Aqui tem que ser assim, ó. Passar, ó. Vou tacar ali aquele limãozinho, ó. Caçar o ouro. Que faz isso, ó. Aqui tá top, ó. Isso tá gostoso, olha aí, ó. Botar aqui na, já no lombinho deles aqui. E arrochar.
Valeu, patrão. Esse tá gostoso. Brisa boa é o cara comer na beira do rio. Olha aí, ó. Esse tá gostoso, pessoal, ó. Peixezinho frito na beira do rio é top demais, né? É rocha. Deixa eu mandar mais um salve aqui, pessoal. Quero mandar um salve aqui pro meu amigo Derson Conde. Família Conde aqui de Manaus, tá, pessoal? Um abraço para vocês aí, tá? Da família Conde aí de Manaus, tá? Deus abençoe vocês aí. Quero mandar aqui também um salve pro meu amigo Andarengo, seu João e a dona Andréia, tá? A dona Andréia, o Andarengo são YouTube também, tá, pessoal? São um pessoal que tem um trabalhozinho aí que vive passeando assim, fazendo viagem para outros cantos, né? Então é isso aí. Seu João, um forte abraço pro senhor. Forte abraço pra dona Andréia aí também, tá? Lá eles são lá do Rio Grande do Sul, os dois, tá? Rio Grande do Sul, tá, pessoal? Quero mandar um abraço pra dona Andréia Menegoto também, do Rio Grande do Sul também, tá? Tem um canal também, Andréia Menegoto, tá? É isso aí, dona Andréia, forte abraço. Quero mandar aqui um salve também para o meu amigo Alex Nogueira, pescadores. Ele está mandando um salve aí para os pescadores lá da Bahia, tá, pessoal? Lá de Caipé, São Francisco do Conde, tá, pessoal? Um forte abraço para todos os pescadores de lá, tá? Lá de Caipé, São Francisco do Conde, lá na Bahia, tá? Forte abraço para vocês aí, pescadores daí da Bahia. Valeu! E vambora pro nosso almoço aí, né? Almoço não, nossa janta, já que isso aqui já é uma janta. Olha aí como é que tá, pessoal. Passar o ouro aí, ó. Comida gostosa aí, ó. Rapaz, se tem vida boa, que nem essa aqui, pode ser que tem, mas não presta não. Essa aqui é uma maravilha. O peixinho aqui é gostoso demais, mano. Olha aí, ó. Você tá doido, mano, aqui é bom demais, né? Tem coisa melhor não, mano. Bora pra outro. Olha aí, ó. É bom demais, mano.
Isso aqui tá torradinho, pessoal. Isso tá torrado, ó. Que torrou. Quero mandar os últimos salve aí, tá, pessoal? Falta três pessoas ainda aí, tá? Quero mandar um salve aí pro meu amigo Wildon Ferreira, de Brasília, Distrito Federal, tá? É o Wildon, Ferreira, Distrito Federal de Brasília, tá, meu pessoal? Forte abraço pra você aí, meu amigo. Quero mandar aqui um salve pro meu amigo Clodoaldo Guedes, do Monte das Oliveiras, Manaus também, tá? O Clodoaldo Guedes aí é um dos meus inscritos também, que todo vídeo aí tá participando, tá chegando aí, pessoal, também, né? Tá dando aquela força também, né? É isso aí, meu amigo Clodoaldo. Deus abençoe aí, tá, meu irmão? Deus abençoe você mesmo, fortemente. E o último aqui pra terminar, finalizar, Samuel Cianipar, da ilha de Batam, Indonésia. Ele é lá da Indonésia, pessoal, tá? Um forte abraço pra ele aí, Samuel Cianipar. Ilha de Batam, tá? Batam na Indonésia. Um forte abraço pra você, meu parceiro. Deus abençoe, tá, meu irmão? Então é isso aí, pessoal. Salve foi dado aí. Se faltou mais alguém aí, quem sabe no próximo vídeo aí sair um salve pra vocês aí, tá bom? E eu tô aqui acabando o meu carazinho aqui, que já, esse aqui é o terceiro já que tá indo, ó. Peixe bom, o cara tem que dispensar não, tem que... Só que esse aqui torrou demais, ó. Aí não deu pra comer mais ele. Então é isso aí, pessoal. Finalizando mais um vídeo pra vocês aí, tá? Deus venha abençoar cada um de vocês aí. Vocês que estão chegando agora aí, vão assistir o vídeo aí, já deixa seu like, comenta, compartilha, tá? Já se inscreve também, Natanael Pescador Artesanal do Amazonas. E vem comigo para essa aventura, tá bom? É isso aí, pessoal. Finalizando mais um vídeo aí. O salve já foi dado aí para vocês aí, tá bom? Forte abraço para todos vocês. E fique com Deus. E até o próximo vídeo. Valeu! Fui!